Boa, pessoal, daqui é o Lopes e estamos aqui para gravar o sexto episódio aqui de Assassin's Creed Odyssey. E é isso, bora lá. No episódio anterior destruímos todos os barcos que aqui estavam à frente dos antenienses e entramos para vir falar com o Nicolaus. Só que Stetor não nos deixou avançar, não é? E ele agora quer que a gente destrua as previsões, essas coisas de, né, dos antenienses. E pronto, vamos ver o que é que a gente consegue fazer. Temos aqui várias missões, o mapa perdido, caçada. Vamos ver aqui as missões, habilidades, espera aí, acho que temos aqui uma habilidade, não é? Fazê-la. What? Vamos ver aqui as missões. Mercenário. Vamos ver o que é que temos aqui. Temos o exército de um homem só. Vamos fazer este basicamente fica para que lado? Fica para, nem eu sei. Exército de um homem só, nem sei para onde é que a gente tem que ir. Ah, mate soldados atenienses em Megaris. Não era para você morrer. Não, senhor. Vai ter o fé. Pode ser um batedor, Constantor. Vou estripar. Parece todos que ele os teve alguns metidos nisso. O que aconteceu aqui? Desde quando é da sua conta, Mistius? Sabe alguma coisa sobre isso? Se soubesse, você estaria morto. Mas esse é seu dia de sorte. Eu vim ajudar. Stentor me enviou. Stentor a enviou? Esparta não controla Megaris totalmente, ainda. Mover-se por certas áreas de Megaris é mais fácil para mim do que para um espartano. Os atenienses se provaram mais resilientes do que o esperado, mas eles não contra serviram. Esparta, sim, já ouvi os discursos. Mas até este glorioso dia chegar, devíamos descobrir o que aconteceu aqui. Você tem alguma ideia? Ainda não, mas terei. Melhor eu conferir mais de perto para descobrir o que houve. Estes eram soldados profissionais, e eles foram massacrados. Não acho que bandidos teriam feito isso. Os suprimentos estão faltando, mas eles não podem ter ido longe. Não usaram as carroças. Parece que eles entraram na floresta por aqui. Acho que não vou achar mais nada aqui. Melhor voltar e avisar. Tá bem, vou já. Então foram os atenienses. Encontrei fragmentos de um cristal verde. Bandidos, então. As montanhas daqui são cheias de cavernas. E a guerra os deixou ousados. O que eu sei é que... Se tivessem sido atenienses, eles teriam levado as carroças junto com os suprimentos. E bandidos não teriam tido chance contra espartanos treinados. O que está dizendo? Eu não sei dizer. Seja lá quem fez isso, entrou na floresta. Vou começar procurando por lá.
Lá estão eles. Estão cozinhando comida perto da... Pera lá. Esta é uma reunião particular ou aberta para todos? O quê? O que você é? Por favor, só vá embora! Vocês não parecem assassinos. Foi esse o erro dos espartanos? O quê? Espere! Não! Por favor! Você não entende! O que há para entender aqui? Parece tudo bem claro. Por favor! Deixe-me explicar! Diga-me por que não deveria simplesmente matá-los e devolver os suprimentos. Por favor! Eu conto tudo o que quiser saber. Expliquem-se. Não é nada sensato enfurecer os espartanos. Por favor, não somos ladrões. Esta é a nossa comida, nossa safra. Eles a tomaram, nos deixaram sem nada. Nossos filhos têm fome. E então retribuem com assassinato? Belo exemplo para os seus filhos. Isso? Não! Por favor, não ferimos ninguém. O Mamistius nos disse onde achar a comida. Todo mundo já estava morto. Vocês são um bando de ladrões mais deplorável que já vi. Pelos deuses, não! Somos cidadãos de Megara. Por favor, misericórdia! Esta guerra já nos custou muito caro. Misericórdia igual a que tiveram com os espartanos? Nós só pegamos comida. Hyrcanus nos disse para pegar, disse que facilitaria para nós. Hyrcanus? Sim, o mercenário. Ele disse que nos arranjaria comida, que os atenienses jamais deixariam seu povo passar fome. Basta! Eu não vim aqui para um debate. É tarde demais para conversar. Vim achar os responsáveis por este crime contra Esparta. Abram caminho. Vocês não precisam morrer hoje. Devolverei os suprimentos aos espartanos. Então fará isso sobre os nossos cadáveres? Não sejam tolos. Peguem um pouco de comida, só o suficiente. Direi que os matei e recuperei o que sobrou. Eles ficarão satisfeitos. Mas a comida? E as nossas famílias? Suas famílias não ganharão nada com a sua morte. Aceitem minha oferta e não roubem mais. Não serei eu quem irá atrás de vocês na próxima. Sim, Mistius. Agradecemos. Depressa! Peguem o que puderem e vão! Rápido! Alloco Don Tamala. Graças aos deuses que eles não brigaram. Eu não estava a fim de matar civis famintos hoje.
saiam da frente! Cobertura! Então, encontrou os responsáveis? Encontrei os suprimentos e um bando de megarianos famintos. E? Vocês roubaram a comida deles. Estavam passando fome. Os suprimentos eram essenciais para a guerra e para livrar Megara dos atenienses. Megarianos famintos são o menor dos seus problemas. Mas tem outra coisa. Já ouviu falar de um mercenário chamado Hyrcanus? Hyrcanus? Sim, ele está a serviço dos atenienses, segundo os rumores. Isso foi culpa dele. Esses mercenários são persistentes, não posso negar. Você fez um bom trabalho. Mas se quiser mesmo ajudar Esparta, há uma tarefa para você. O que você tem em mente? Vá atrás dele. Mostre a ele que nenhum mercenário pau-mandado faz frente à Esparta. Se tem uma estima tão alta por mercenários, por que quer que eu vá? Desculpe. É que esse tal Hyrcanus é uma pedra no nosso sapato. É uma ameaça a todos os espartanos aqui. Por favor, pode nos ajudar? Farei isso. Se ele causa tantos problemas, eu entendo que há uma boa recompensa. Mas claro, imagine só quanto ele deve estar carregando com todas as dracmas que Atenas deu a ele para nos atrapalhar. Acredito que tem razão. Alguma ideia de onde procuro ele? É difícil de dizer, mas ele deve estar alojado bem perto dos atenienses. Enviamos algumas patrulhas nossas, mas eles nunca voltaram e não temos mais homens disponíveis para isso. Às vezes é melhor enviar uma mulher, afinal. Então é assim que a guerra é. Não como as histórias contam. A capital Megara. Se o líder está por aqui, este é o lugar. Au! Pra lá. O lugar deve ser bem vigiado. Ela.
É só ficar longe. Irka nos deve acampar aqui. Até a morte! Glória! Bora lá. Tentamos. Podia estar a usar os ataques, não é? Preciso tomar cuidado. Alta proteção aqui. Irka nos deve acampar aqui. Este que até a morte. Vou acabar. Vou ganhar graças por você e diminuir a concorrência! Atacante! Atacante!
Você não tem chance. Eu não vou desistir. Se chama isso de lutar? Está dando seu melhor. Você não tem chance. Acabar com isso. Está resistindo bem. Você não tem chance. De tudo ainda. Estou te vendo. Volte aqui, covarde. Isso foi mesmo bem lucrativo. Talvez eu devesse caçar mais mercenários. Ok.
Foi. Matámos Irkanos. Matámos o Irkanos. E vamos levar. Vamos lá. O mercenário Irkanos está morto. Esparta agradece, Mistios. E a minha recompensa? Nós nunca fechamos um contrato. Você fez isso por conta própria. Mas saiba, Esparta lhe agradece. Ótimo. Espada, hein? Adagas de Irkanos. Não tenho nível. Vamos até. Estou de olho em você. Só para experimentar. Ok. Vamos ver como parar. Anda!
ao ferreiro. Mas pelos deuses, o quê? Temos mercadorias da melhor qualidade. Nenhuma espada aqui que seja boa. Um arco. 15, 10, 20. Quanto é que isto custa? 700 ida. Isto é que era. Ah, é de nível baixo, caralho. É bonito. Domo do pele de Phobos, épico. Pronto. É bom ver você. Um arco bacana aqui. É bonito este arco. É isso, pessoal, vamos ficar por aqui, não se esqueçam, deixem-me só para... Antes de terminar, deixem-me só ver aqui uma coisa. Mais missões, exército um homem só, o que é preciso fazer mais aqui? Matar capitães, pule marcos, tem maior impacto de diminuir o poder de nação. Depósito de tesouro anteniense. Ok. Mas pronto, vamos deixar essas missões para o próximo episódio. E é isso, pessoal. Vamos ficar por aqui. Não se esqueçam, deixem o vosso like, compartilhem nas vossas redes sociais e subscrevam-se no canal que ainda não subscreveu. Daqui fala Lopes e foi. Tchau, até o próximo episódio.